vem comigo fazer uma slime de arco-íris. O primeiro passo é pegar uma cola e separar em 7 potes para fazer as 7 cores diferentes. A segunda etapa é separar as 7 cores do arco-íris e colorir todos os nossos potinhos. Se você não tiver corante, usa tinta que nem eu fiz. E a cola pode ser branca também, usa transparente para ficar mais bonito. Agora eu estou enfeitando, mas isso é opcional. O quarto passo é ativar. E se você não tiver ativador, entra aqui na conta e dá uma olhada. E com as nossas slimes já prontas, chegou a hora de unir elas. E já comentar qual é a sua cor favorita do arco-íris. A minha é o roxo. E agora chegou a hora de divertir. Olha como ficou uma gracinha. É isso, beijinhos.